Pessoal, meu nome é Roberto e sejam bem-vindos ao Mundo Bob. E hoje eu tô a fim de fazer algo com o Lego Pneumático, porque faz tempo que eu não faço um desses. Só que eu tô sem inspiração. Ahá! Está pronto. Tá aqui, é um elevadorzinho pneumático e pode levantar qualquer coisa, mas especificamente uma garrafinha d'água. E tem aqui o mecanismo, a gente aperta ali, daí quando a gente quiser a gente ativa a alavanquinha aqui, que vai fazer ele subir aqui. E não é preso desse outro lado, por conta que não daria, por conta que quando a gente quer que abaixe, ele vai pro ladinho. E também que tem aqui essa já linhas em volta para ela não deslizar para o lado e cair. E também que tem a parte da regulagem, por quando que vai que você não tem uma dessas garrafinhas e quer usar uma garrafinha um pouco maior, você percebe que não cabe. Não, só que tem aqui a parte de regular para garrafinhas menores para ficar firme ou para garrafinhas maiores que a gente estica ali para os lados. E tem aqui essa parte de regulagem. Então, vamos fazer o funcionamento aqui. Para isso, a gente precisa bombear aqui. Só que, já que eu não coloquei o reloginho e coloquei direto aqui para o cilindro, eu vou precisar contar aqui. E acho que apenas umas 20 já vai. Tá certo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Agora vamos ver se sobe. Não, ainda não. Precisa de mais. 3, 4, 5. Agora sim. Agora, quando a gente quiser crescer, a gente precisa colocar mais. E quando quiser que essa, vou entrar a descer. E pode fazer isso quantas vezes descer já até cansar. Provando que isso descansa bastante e ficar fazendo tantas vezes esse movimento. Agora eu vou explicar o porquê que eu uso aqui o pneumático e não uso o motor elétrico como faço lá nos Mindstorm e nos outros negócios. Provando que é o seguinte. Quando a gente faz o elétrico, ele tem velocidade, ele é bom, você não precisa de tanta coisa, só que ele não é tão forte assim. E a força do ar, ela é muito forte. Tipo, imagine o seguinte, os pneus de carro, ônibus, de um monte de coisa pesada assim, sustentando ali o pneu. Ou também o avião, tipo, voando ali. Imaginem que o ar tá levando ele como se fosse uma rampa. E também que é bem forte a força do ar, mais do que a elétrica. Vejam só, eu posso pôr bastante força, que é bem difícil e é bem complicado mesmo fazer isso descer, por conta que a força do ar é muito forte. Lembra do começo que eu tinha colocado levando na água para tomar? É essa a ideia, olha que preguiça. A gente tem que fazer isso. Esperar, subir, vai chegar realmente na minha boca, vamos continuar bombeando, toma, então agora, quando a gente quiser, que é baixo, a gente ativa a alavanquinha pro outro lado pra baixar. Olha que preguiça. Agora é hora de melhorar a nossa preguiça. Em vez de ficar apertando isso um monte de vezes, vamos fazer com que esse seja trabalho dos motores. Então, fazemos aqui, colocamos aqui bem firme pra fazer pressão, porque senão vai sair tudo, né? Então, colocamos aqui bem firme, ligamos aqui e esperamos subir aqui pra gente tomar e descer aqui novamente.
Um. E um pontinho. Aê! Agora sim tá direitinho. O nome tem que ficar nessa posição. Aí começa a fazer direitinho. E começa a encher aqui. Então, esperamos pra subir. Aqui a gente toma água. É com... Esse é o combo preguiça. Né? Isso. Aqui só falta ter uma cestinha para você comer pipoca assim, ó. Que é o combo preguiça completo. Ah, eu tô brincando assim. Aê! Tomamos. Descemos. E colocamos aqui. E esperamos encher novamente. Aê, tá rápido? É muito legal essa vida de preguiçoso. Eu só tô falando coisa de brincadeira, então... Vamos esperar, aê! Já falei isso várias vezes. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo e desse combo preguiça completo. Espero que tenham gostado do vídeo. E se você gostou do vídeo, like ajuda bastante. Se você gosta de acompanhar cada uma das coisas que eu faço, mostro, vale a pena se inscrever no canal, que assim você pode ativar o sininho das notificações. Se você ativar de todas as notificações, você se está quando tem vídeo novo. Isso, um abração e tchau! Aê!